De resto, espero que estejam todos bem, que estejam todos seguros, a nível de saúde, que não apanhem nenhuma infecção, nem coisa nenhuma, que se tratem, se necessário. Espero que fiquem todos bem, tal como eu estou, penso eu. Até agora estou seguro. Comecei a quarentena em 17 de março. Agora estou seguro. E vocês? Escrevam aí nos comentários como é que vocês têm passado ultimamente. Passagem, sei não.
Será que tem passagem aqui? Passou aqui uma pessoa há pouco também. Sim, tem. Mas é, pessoal. Um dia assim um bocado para o ventoso e tal, mas tá bom.